Você não aguenta mais as ligações de telemarketing das empresas e não sabe como fazer para bloquear esse tipo de ligação? Então fica tranquilo que nesse vídeo eu vou tentar te ajudar a fazer o bloqueio dessas ligações insuportáveis. Mas antes, rapidinho, já vai deixando seu like, deixando, se inscrevendo no nosso canal. Vamos lá! Devo fazer para não receber ligações de telemarketing? É muito útil saber como bloquear essas ligações de telemarketing no seu celular. Após receber diversas chamadas incômodas, você pode bloquear esses contatos ou utilizar funções nativas do seu aparelho para identificar e evitar ligações de spam. Android e iOS disponibilizam métodos que identificam e filtram chamadas de spam. Além disso, é possível recorrer a aplicativos de terceiros e ferramentas desenvolvidas pela Anatel e pelo Procon. Veja como bloquear ligações indesejadas pelo seu celular. Então vamos lá dar uma olhadinha como bloquear. Como saber se o número é de telemarketing? Conforme o procedimento operacional regulamentado pela Agência Nacional de Telecomunicações, a Anatel, os números das empresas de telemarketing a partir de 2022 devem ser identificados pelo código 0303. Dessa forma, caso receba uma ligação com esse número, você identificá-lo e bloqueá-lo rapidamente, pois é um telefonema associado com vendas. Então, você já vai saber que é para te incomodar, para comprar alguma coisa. Como bloquear ligações de telemarketing pelo Android? O aplicativo de telefone do Google, o Android, disponibiliza um recurso nativo para identificar e filtrar chamadas de spam. Dessa forma, você pode acessar o histórico de chamadas e bloquear esses contatos. Saiba como? Abre o aplicativo de telefone, toque no ícone de três pontinhos e selecione Configurações. Em seguida, toque em Identificador de Chamadas e Spam. Na próxima tela, toca na caixa Filtrar chamadas de spam. Você também pode ativar a função Ver código do autor da caixa de spam para facilitar a identificação de ligações desejadas. Na sua lista de ligações mais recentes do aplicativo, é possível ver alguns contatos marcados como spam. Toque em cada um para abrir mais opções e depois selecione Bloquear para não receber mais chamadas desse número. Exatamente essas telas que eu botei aí embaixo. Desculpa se eu fui um pouco rápido, mas é que as informações são bastante. Como bloquear ligações de telemarketing no iPhone? O iOS possui um recurso nativo para silenciar chamadas de números desconhecidos, ou seja, que não foram adicionados à sua agenda ou não tiveram nenhuma forma de contato. Com essa função ativa, as chamadas são enviadas por correio de voz e registradas nas listas de ligações mais recentes. Veja passo a passo para ativá-las. No seu iPhone, vá na tela Ajustes e selecione Telefone. Desça a tela e toque na opção Silenciar Desconhecidos. Em seguida, ative a função no seu iPhone. Para bloquear um número específico, vá até a sua lista de contatos e toque na opção para desejar bloquear. Na próxima tela, selecione Bloquear este chamador, ali como eu estou te mostrando na telinha abaixo. O procedimento parece ser grande, mas não é. Como bloquear chamadas no Truecaller? Outra alternativa para bloquear ligações indesejadas é utilizar o aplicativo de identificação de chamadas com Truecaller para Android ou iOS. Esse aplicativo identifica chamadas de spam e permite que a comunidade descreva o que acontece nas ligações em determinados números. Dessa forma, você pode bloquear números de telemarketing e cobranças rapidamente. Confira como usá-lo. Faça o download do aplicativo e cadastre com o seu número de telefone celular. Em seguida, acesse a sua lista de chamadas mais recentes e verifique as descrições aplicadas pela comunidade para cada número. Toque em um número para abrir mais opções. Em seguida, selecione Bloquear. Por fim, você pode dar uma categoria ao número, como spam ou ligação de propaganda política. Antes de enviar a avaliação, é possível escrever uma descrição de como foi a chamada. Então você consegue bloquear também. Como se inscrever no Não Me Ligue do Procon São Paulo? Consumidores de uma linha telefônica no estado de São Paulo podem criar um cadastro em plataforma Não Me Ligue do Procon para não receber ligações de telemarketing. Após a inscrição, os números das empresas de telemarketing são bloqueados em até 30 dias. A plataforma permite também incluir até 5 números diferentes de telefone. Acesse o bloqueio.procon.sp.gov.br e clique em cadastrar seu telefone aqui. Em seguida, preencha as informações e conclua o cadastro para receber a confirmação. E eu espero muito ter te ajudado com esse vídeo de como bloquear esses tipos de ligações de telemarketing que incomodam muita gente. E se você gostou, já deixa seu like, inscreva no nosso canal. Muito obrigado e fiquem todos com Deus. Valeu!